que eu estou. Hoje eu vou te fazer dormir em 5 minutos com alguns. Sons bem relaxantes. Isso está sendo carinho à parte.
vocês lembram que o seguidor raiz vai lembrar desse spinner super bonito. Super bonito. Que ele é fruto da cor, olha. Bonito, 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 bonito. E agora a gente vai rodar ele. Aqui dentro da case vem uma ferramenta mini, bem fofa, uma mini chave de fenda, muito fofinha.
Eu agradeço você pela presença.
E até o próximo vídeo. Goodbye, goodbye, goodbye.